Foi a 12 de dezembro de 1976 que o poder local ganhou vida. Nesse dia, com as primeiras eleições livres, foram eleitos 304 presidentes de Câmara. Em Bragança, votaram 13.319 pessoas, pouco mais de metade das inscritas nos cadernos eleitorais da época. O PSD venceu com 43,41% dos votos e elegeu o engenheiro José Luís Pinheiro, que foi nas listas como independente. Iniciava-se uma nova realidade política com a aproximação dos eleitos às pessoas. O Conselho espreitava os primeiros anos de liberdade com uma lenta melhoria nas condições primárias de vida. Começaram por fazer-se arruamentos na cidade e aldeias. A chegada da eletricidade era recebida com aplausos e vivas. Espreitavam-se melhorias na saúde pública com o saneamento. A habitação social tomava forma. São construídas escolas. Pensa-se o futuro dos mais jovens. Com o início da escola agrária e posterior IPB. Os anos 80 chegaram depressa e o poder local ganha visibilidade com a crescente capacidade de fazer. A democracia selava o desenvolvimento. Em Portugal, também podemos dizer que hoje já não se põe em problema da democracia. A democracia está perfeitamente instalada. Portanto, as nossas atenções têm de ser agora viradas para o desenvolvimento. A cidade inicia um novo tempo com o alargamento de artérias e começa a sair da confusão da zona histórica. A zona industrial dá os primeiros passos e é também o poder local que dá início à construção de infraestruturas para o desporto e turismo. De mãos dadas com a sociedade, apoiam-se associações culturais e desportivas, juntas de freguesia e por todo o concelho ajuda-se à melhoria e criação de lugares de culto. Constroem-se infraestruturas para a formação e emprego. A Serra Serrada no Alto Sabor iniciava uma nova fase com vários fins, mas principalmente como reservatório e ponto de referência para muitas canalizações e ligações de água às populações. Pelo concelho, nasciam também várias captações e reservatórios para servir as aldeias. A cidade e o concelho veem o IP4 como um meio importante de ligação ao exterior e o aeródromo municipal dá as primeiras indicações de hipótese séria de mobilidade. Os transportes urbanos da cidade oferecem mais possibilidades de deslocação às pessoas. São dados passos na aproximação com os vizinhos espanhóis. O poder local reforça-se e reforma-se para melhor servir as populações. Estamos a pensar que estas assembleias também sejam de formação autárquica e que haja muitas reuniões, sobretudo com os seus presidentes de junta, comigo e com outras pessoas, inclusivamente da CCR, do CEFA e de outros, para que haja formação autárquica. O ambiente é acautelado, as lixeiras desaparecem de vez e por todo o lado. Espaços degradados dão lugar a sítios novos e funcionais. O Fervença é despoluído e os esgotos que nele desaguam são direcionados para a Etar. Constroem-se estações de tratamento de águas residuais pelas freguesias. São construídos espaços verdes e várias estruturas de apoio à cultura e desporto aparecem pelo concelho. O poder local ganha dignidade com as pessoas a verem nascer novos edifícios para a sociabilização. A cidade cresce e alarga o perímetro. Bragança redefine-se com uma intervenção de fundo no centro histórico, acompanhada por infraestruturas novas de ligação ao mundo. Aparecem mais edifícios de apoio à cultura
e ao mundo rural. A cidade moderniza-se. A construção desta unitária da cidade corresponde à vontade da Câmara de fazer um conjunto de intervenções na nossa cidade, de a qualificar, de a tornar mais bonita, mais atrativa, mais competitiva. O aeródromo ganha consistência e as vias de comunicação fortalecem as ligações dentro do concelho e para fora dele. Alargam-se horizontes económicos. São reforçadas parcerias de aproximação e reforço do poder local com os vizinhos. E reforçam-se laços sociais no meio rural. O problema do abastecimento de água ao concelho fica resolvido com a finalização das obras da barragem das Veguinhas. Investe-se no apoio social. São criadas formas de participação cívica do poder local, cada vez mais próximo dos cidadãos, acompanhadas com manifestações sociais de pertença. Pois os braganças são disso um verdadeiro exemplo, uma vez que se constituem como verdadeiros fazedores de uma cidade e também de um concelho, porque a arte de governar nasce em quem elege, fortifica-se nas sugestões dos cidadãos e é executada por quem é eleito. O poder local é hoje uma das bases da democracia portuguesa. Faz cada vez mais parte das comunidades onde é reconhecido. O poder local é o garante da prestação de serviços fundamentais para o desenvolvimento da sociedade e do país.